Every day is danger. So take no risks. Don't fuck up. Don't talk back. They impose limits to control us. Limits to make us blend in. Make us safe. But we own the limits. And we'll own the night. Need for Speed está a comemorar os 25 anos desde a sua estreia, tendo sido lançados quase 30 jogos, incluindo spin-offs, uma adaptação ao cinema e centenas de bólides para conduzir com toda a fome da velocidade. É uma das séries de condução mais antigas dos videojogos e é uma grande fonte de receitas para a Electronic Arts, considerando que é a experiência mais próxima dos filmes Fast and Furious que não tem expressão nos videojogos. A produtora Ghost Games continua a tentar encontrar a fórmula mais interessante e eficaz de representar as corridas ilegais, nem sempre conseguindo manter a qualidade, devido ao clichê de que a série caiu. Há duas coisas que os jogadores gostam: perseguições policiais e a adrenalina de correr pelo trânsito espalhando o caos à passagem, e títulos como Most Wanted e Hot Pursuit continuam a ser a melhor experiência nesse sentido. O grande problema está na estrutura de como apresentar os conteúdos, mantendo-os menos lineares possíveis e, acima de tudo, divertidos. Não há dúvida que as cidades abertas à exploração, recheadas de conteúdos, são a melhor opção para a série. Ainda assim, nunca conseguiu o brilhantismo de Burnout Paradise. Sim, eu sei que não pertence à mesma série, mas é a item preferido alimentar a série com narrativas típicas de novelas mexicanas. E esses jogos são puro lixo. Ainda assim, o jogo anterior, Need for Speed Payback, introduziu uma campanha narrativa assente em 3 personagens, cada uma dedicada a uma disciplina: velocidade, drift e off-road. E funcionou. O conceito migra agora de uma forma mais polida para o novo Hit, mas modificando o ridículo sistema de unlockables, através de cartas de upgrades dos carros, que saíam em loot boxes, para um formato mais tradicional de compra de acessórios para os carros na garagem. E essa fórmula assim remete para o jogador a responsabilidade de amealhar dinheiro e reputação para comprar novas peças e carros mais poderosos. Ainda que a forma de Hit se baseie num grind que torna a experiência bastante repetitiva a meio prazo. O título Hit, que dá nome ao jogo, refere-se à notoriedade ganha a praticar corridas ilegais durante a noite, chamando a atenção das autoridades. Quanto maior o nível de Hit, mais polícias terão à perna, e acreditem que estes grudam mesmo, sendo demasiado difíceis fugir às suas perseguições. São realmente emocionantes, sobretudo quando existem provas no mapa que apenas ficam disponíveis mediante o nível de hit ativo. E porquê é que isso é importante? Porque a série apresenta agora uma mecânica de gamble típica de jogos Dark Souls, entre arriscar a fazer corridas com mais hit, ou visitar os esconderijos e depositar toda a experiência, ou melhor, a reputação angariada durante a noite. Caso sejam apanhados ou desfaçam o carro durante as fugas, grande percentagem dos ganhos, tanto da reputação como do dinheiro amealhado, perde-se. E esse desafio e equilíbrio é muito saudável e vai separar os verdadeiros street racers dos condutores de fim de semana. É que o hit também serve de multiplicador à pontuação, portanto quanto mais níveis de hit, mais pontos irão amealhar. Showdown is back as Palm City plays host once again to the state's foremost racing exhibition. Each day, thousands of eager fans will be hoping to catch a glimpse of the very best high-performance cars in action. But when the sun goes down, you can quickly find yourself in a far more dangerous territory. Welcome to the world of street racing. An underground scene inhabited by daredevils and speed freaks intent on tearing up the rules and breaking the law. Rising to meet this challenge is Palm City's very own Lieutenant Frank Mercer, head of the newly formed High Speed Task Force. Street racing has no place on public roads. A história do jogo passa-se na cidade de Palm City, inspirada em Miami, em que o jogador tem simultaneamente de correr para conquistar a reputação nas ruas, juntamente com o seu gangue, mas ao mesmo tempo lidar com a polícia corrupta da cidade. Há uma narrativa de fundo,
que não aquece nem arrefece, mas que serve de pretexto para algumas das missões especiais, tais como perseguir alguém furtivamente, entre outras. O jogo apresenta uma estrutura dividida entre o dia e a noite, com corridas específicas para cada altura do dia. Assim, durante o dia, terão de competir em provas legais, em circuitos ou pistas autorizadas, e nesse sentido nunca vão ter problemas com a polícia. As provas recompensam o jogador com dinheiro. Já de noite, os polícias saem das suas tocas e podem intrometer-se nos despiques. As provas são praticamente todas de A a B, terminando sempre abruptamente, por vezes com a polícia em perseguição. O dinheiro e a reputação são as duas moedas existentes no jogo. A primeira serve para adquirir carros e acessórios, mas os pontos de reputação funcionam como experiência que deve ser bancada para subir de nível, e desta forma desbloquear os novos acessórios, carros e provas. As provas também requerem um nível de reputação, ou o nível de qualidade do carro, que vai somando consoante as peças melhores que vão sendo adicionadas. Esta mecânica funciona bem e contraria ao sistema quase aleatório de upgrades do jogo anterior, voltando a ser como antigamente. Um motor superior coloca o carro a andar mais rápido, sem complicações, e há peças para chassis, amortecedores, caixa, volante, turbo, pneus, com a particularidade de haver variações vocacionadas para as corridas, para as provas de drifting, todo o terreno e velocidade. O jogo incentiva mesmo ao experimentalismo, adicionando as peças que foram substituídas no inventário que podem depois ser montadas noutros veículos. Trocar peças de uns carros para os outros é uma realidade, e sobretudo quando ainda se tem pouco dinheiro. E este sistema faz com que mantenhamos afinidade por um modelo por bastante tempo, pois o carro vai evoluindo com as novas peças, incentivando, para não dizer obrigando, a manter um carro em cada estilo de setup para as diferentes provas. Obviamente que do início terão acesso a um chassi, mas mais à frente começam a desbloquear os supercarros, assim como alguns clássicos como o Ferrari Testarossa Coupé, o Mercury Cougar de 1967 ou o Nissan Skyline de 1971. Claro que existem bombas mais atuais como os novos Porsche 911, o Pagani Huayra ou mesmo o híbrido Polestar 1, que só será lançado em 2020. São 127 veículos para desbloquear, seja através do nível de Hit ou como incentivo para concluir as atividades paralelas espalhadas pela cidade. São 127 veículos para desbloquear, seja através do nível de reputação ou como incentivo para concluir as atividades paralelas espalhadas pela cidade, tais como passar em speed traps a uma certa velocidade, dar saltos para destruir cartazes, encontrar flamingos cor-de-rosa, ou então tintas de graffiti. O jogo apresenta ainda um sistema de caracterização muito completo, permitindo aos jogadores utilizar o editor para criar um design de carro original. Mesmo antes do lançamento do jogo, a Electronic Arts tinha disponibilizado uma aplicação para smartphones, exatamente com o objetivo dos fãs começarem a criar e partilhar os seus vinis. E os jogadores mais preguiçosos podem simplesmente ver os trabalhos e fazer o download das skins que mais gostar. Pena que as provas na estrada se tornem muito repetitivas e sem qualquer significado. Qualquer prova dá uma boa percentagem de dinheiro, independentemente da posição que ficarem. Pelo que se descobrirem uma pista rentável, e a mais curta possível, irão dar por si a fazer grind do dinheiro, para depois melhorarem o carro, para depois atacar à noite e fazer grind de reputação. É este ciclo vicioso. Tirando as missões de história que obrigam a ficar em primeiro lugar para avançar, todas as outras provas servem para encher chouriço, são secundárias e nem sequer estão arrumadas em checklists de provas terminadas, o que limita a diversão. Já para não falar que a inteligência artificial é um pouco robótica, raramente cometem erros e, mais uma vez, a Electronic Arts continua a fazer aquela batota típica nos seus jogos de condução. Os adversários, quando estão longe, perdem o fôlego para serem apanhados pelo jogador em recuperação. Mas quando se aproximam, estes não descolam da posição, tornando-se bem desafiante de vencê-los, mesmo com a classe de carro superior ao pedido pela prova. A segunda batota é a Electronic Arts utilizar 7 pistas pré-determinadas dos veículos anónimos que entram em pistas vindo do nada, criando acidentes espalhafatosos. Estes podem surgir de cruzamentos fechados à nossa passagem, de lombas onde não se vê bem a pista à frente e outros locais escolhidos a dedo para causar acidentes. Ainda assim, o motor Frostbite continua a dar cartas na série, oferecendo não só cenários quase fotorrealísticos, com mudanças meteorológicas com grande realismo, sobretudo os ambientes à chuva, como a física se torna praticamente todos os elementos do cenário destrutíveis à nossa passagem. A Electronic Arts preferiu não estampar os jogadores contra qualquer tipo de obstáculo, permitindo levar tudo à frente como a maioria das árvores e muros, postes e gradeamentos, sem muita perda de velocidade. É possível jogar inteiramente o jogo em offline, mas se ligarem à opção online, poderão ver outros jogadores a circular no mapa, permitindo ainda entrar em one-on-one com o fantasma do seu carro, em forma de time trials. Podem mesmo criar clubes online para reunir outros fãs do jogo na vossa equipa, ou então fazer as típicas competições online. Há também uma mecânica nova de drift, permitindo utilizar um duplo toque no acelerador e manter a aceleração para o carro começar a deslizar, podendo ser reforçado com o travão de mão, sobretudo para controlar o automóvel nas curvas. O novo sistema é intuitivo e funciona muito bem.
No geral, o jogo é lindíssimo e fluido, ainda que inicialmente não ofereça uma grande sensação de velocidade até começarem a aceder aos carros mais rápidos. Ainda assim, os controles estão refinados, as perseguições policiais são intensas e a lista de carros e upgrades é muito extensa. Está longe de ser um dos melhores jogos da série, mas tem boas ideias e devem ser aproveitadas no futuro.